sobreviveram à queda, mas não vão sobreviver aqui. Um parceiro meu me falou que os caras estão fazendo uns testes aqui. Coisa revolucionária. Nossa, esses helicópteros viraram lixo. Não deve ter sobrado ninguém vivo nessas ferras. Ah, que barulho foi isso? Tá que barulho. Toma! Acertei! Meus soldados.
Com certeza eu ouvi alguma coisa. Tem sobrevivente! Alguns de vocês, bem que espaviosos. Nuvem Negra 1-1, aqui é o Weaver, na escuta! Aqui é o Weaver, na escuta! Alguma coisa? Nada. Contato, contato! Sinto muito, Eva. Walker, o que você está fazendo?